dia, pessoal. Hoje estamos saindo em outro lugar. Nós vamos sair lá no Portinho Salvador. Um lugar que eu já vim algumas vezes, mas eu nunca saí com a minha embarcação lá. Então hoje nós vamos sair por lá. É um lugar bem bonito de passar também. A estrada geralmente ela tá boa, sabe? É uma estrada de chão, mas geralmente ela tá boa. Acompanha aí, pessoal. E aqui é assim, para quem não sabe, quem não é daqui da região, aqui é Joinville, é um dos acessos à Baía da Babitonga pelo Porto Salvador, Portinho conhecido. Sai no Pinote também conhecido. O pessoal que chegar de fora, ou me procura ali através do nosso canal, ou se não vem pelo GPS, é só digitar Joinville, Santa Catarina, Paranaguamirim, colocar Porto Salvador. Ali nas buscas, aquelas ferramentas de busca, já aparece o Porto Salvador. Ele é antigo aqui. Sai na Baía da Babitonga, vai sair próximo ao rio Paranaguamirim. E daí já tem acesso a toda a Baía da Babitonga, sai na Ilha do Mel, a Ilha das Flores e assim por diante. Valeu, pessoal! Pessoal, aqui é muito importante essa dica aqui, ó, porque aqui é assim, essa encruzilhada de furcação aqui, ó, reto nós vamos pro Portinho Salvador e lá pro outro lado nós vamos pro Pinote, pra lá, e aqui é pro Salvador. Valeu, pessoal, e aqui é o Portinho. Aqui tem um barzinho, quem quiser fazer um lanche, tomar uma cerveja, tem aqui também. Mas peixe tem, né? Bom dia! Ali nós vamos descer logo ali. E aqui é a vilinha. Essa vila é o Porto Salvador. Valeu, pessoal. Vou estar descendo aí. Acompanha aí. Valeu, pessoal. Você viu? Bom, pessoal, já estamos na água. Eu ia gravar ali a saída, mas um trânsito bem complicado, um monte de canoa saindo ali ao mesmo tempo, entendeu? E já estamos aqui no Portinho. Vou mostrar para vocês onde é que é a saída ali. Tá correndo bastante, correndo forte a maré. Ontem teve uma maré de enchente. Eu fiz um videozinho bem rápido ali para mostrar pro pessoal do YouTube como é que tava a coisa ali. Ele é nosso amigo Smigo, ó. Ô, Smigo! Vamos! Vamos! E aqui é o Portinho. Ali é onde eu fico sempre, que eu faço aquelas tomadas de coisa, né? E aqui é o pessoal saindo dali. Aquela saidinha ali. Essa saída que eu saí ali. E o estacionamento é lá na frente. Bastante. Então a pessoa pode fazer uma pescaria bem tranquila, bem completa. Valeu, pessoal, acompanha aí,
Vamos com nós numa jornada agora. Fica aí, Portinho Salvador, aqui em Joinville, Santa Catarina. Beleza, pessoal? Acompanha a nossa aventura aí. Pensei que vinha um bicho muito grande. É o bagre de novo. Tá batendo, bagre branco. Vamos, show! Esse é o Portinho, pessoal. Lugar lindo, lindo, lindo. Lugar muito bonito. Acompanhe nossa aventura aí. O pessoal já tá tudo saindo ali. Eu tô tentando fazer pegar um robalinho aqui na saída. Mas vamos ver o que, que vai dar aí. Olha só, pessoal. Que lugar lindo, cara. É tanto lugar bonito que eu fico mais gravando do que pescando, mas é muito bonito. Vamos lá, pessoal, agora vamos começar a pescar sério. Erguei, ó, pessoal, primeira ação do dia. A Edna aí, ó, pega, traz aqui, né? Bagrão bonito, bonito bagre. Mas hoje nós não vamos levar bagre. Valeu, pessoal. Essa foi a primeira ação do dia. Dá um negocinho amarelo ali pra... Estamos aqui, pessoal. Olha a quantidade de canoa que tem. Todo mundo pescando. Pessoal pescando. Dá valer. Agora estamos tentando pegar uns baiacu. Daqui a pouco nós vamos lá para a Ilha do Mel, que fica para aquele lado de lá. Valeu, pessoal.
Meu Deus do céu! O tamanho! Ui! Não dá nem pra pegar nele. Ui! Meu Deus do céu! Você viu o tamanho? Que coisa ali, ó. Gente do céu, olha o tamanho desse bicho. Todo o fundo da caixa. Gigante, gigante. Olha o tamanho. Cadê? Tá ali. Gigante pulando ali, ó. Filma ali, ó. Ó pessoal, essa produção até agora. Olha o tamanho desse gigante aqui, ó. Gigante mesmo. Pegamos uns, acho que tem uns 20 aí já. Agora vamos dar mais uma saidinha. A maré tá enchendo de novo. E vamos tentar ver o que a gente pega mais aí. Valeu pessoal. Acompanha aí. Agora a gente já mudou de lugar, eu tô aqui na Ilha do Cascalho, aquela ilha que eu fiz um churrasco lá em cima uma vez. Mas nós vamos voltar lá para aquela coroa lá, para ver se pegamos mais um siri. Valeu, pessoal! Pessoal, olha o tamanho desse siri. Olha o tamanho desse siri. Esse foi o maior siri que eu peguei até hoje. Um palmo. Um palmo de siri. E olha que minha mão é grande. Esse valeu a pena.